Um abraço, Rubio, amigo telespectador do RTV Sul Notícias. E o Criciúma, Rubio, divulgou 1.000 testes de forma gratuita e contra a Covid-19 para lotar o estádio. Pode ser o último jogo do ano no estádio Egberto Wilson. E é claro que o torcedor vai estar presente apoiando o Criciúma a todo momento. 1.000 testes na sexta-feira, das 4 às 9 horas da noite, somente para o sócio em dia. Para aquele sócio aí que não tomou ainda o ciclo completo da vacinação, para poder estar presente no domingo sem pagar o teste. E no sábado aí sim, para o sócio torcedor e para aquele cara que tem o ingresso aí pensando na partida de domingo diante do Ituano. Lembrando que também tem ingresso na Delupo Ferragens, pessoal acessa o Instagram, pode pegar o ingresso de graça. Tem ingresso também na Secretaria do Clube, leva aquela tripa de copo da Cristal Copo e troca por um ingresso, ou seja, não tem conversa. E quem não quiser participar da promoção, quer pagar R$20 o ingresso apenas para domingo, Criciúma e Ituano. Então não tem conversa, não tem desculpa e vou dizer uma coisa, Rubia, para aquele torcedor que for a campo, não aquele chato, né? Aquele chato não tem que ir, mas aquele torcedor que vai a campo, apoie. Do começo ao final, tenho certeza que os jogadores vão corresponder e o Criciúma vai conseguir sair vencedor diante do Ituano, que promete vir muito forte. É um jogo difícil, é um jogo complicado, mas a gente acredita que o Criciúma vai sim conseguir fazer um bom resultado. Marcão foi dispensado, o Criciúma segue o seu treino, treinou hoje à tarde, amanhã trabalha, amanhã tem Copa Santa Catarina, sexta e sábado treino fechado e amanhã eu conto mais detalhes no Sport Show. Valeu, Rubem, um abraço a você, bom programa.